Mina Humarca Sinfoni la fa ona ye Mercado Nacional. Mina sona ho marca sinfoni negociante sira la fan ona iha loza no kioske iha capital dili ha foin mina refere desconfia a feta ba comunidade ne Saudi no sai viral iha social media iha semana hirakliba. Antes ne diretor nacional saúde pública Frederico Bosco declara resultado teste mina sona ho marca sinfoni husi laboratorio nacional ha tudo negativo mai bese continua bahalo teste iha diaspora ho dihetan resultado ne belolos. Inspitur Zeral Aifaesa Ernesto Monteiro Hateten banhira resultado teste a tudo evidência na imba companhia tem que responsabiliza ba assunto ne tuir processo justiça ne bevigora iha Timor-Leste. Mina irenema que prejudica a minha saúde irene a missa iha coordenação o Ministério Hanessa de Ministério de MTCI também embotira a importação o Ministério das Finanças Alfândega e da OISA para bele trava ou mina ne la beltam ne primeiro questão era nem a casa era nem tem que ou seja how o sistema que importa a mina era nem tem que nem tem responsabilidade responsabilidade não sa notifica importador mina era nem o fato laboratório me via para minha responsabilidade ter lenebe ia maka se entrega para a parte jurídica. Tuir informação nebe ziemeni acessa teste da ruak ba mina ho marca sinfoni se halo iha laboratorium Republika Indonesia iha tempo badak. Gasparinha de Souza, Dilma Suzeti, Ziemen.